O farmacêutico Ademir Tomazoni, mais conhecido como Miro da Farmácia, nasceu em Tijucas, no ano de 1950, e veio para Itajaí em 1974. Ele é proprietário de uma farmácia, que completa 44 anos de funcionamento em julho. Os serviços prestados na área da saúde motivaram a moção de congratulações e reconhecimento da Câmara de Vereadores, aprovada com 14 votos favoráveis na 23ª sessão ordinária. Esse momento assim, que a gente recebe uma congratulação dessa daí, de uma casa como Legislativo de Itajaí, uma cidade de Itajaí que já tem 200 mil habitantes, eu acho que é uma importância muito grande para mim, que sou um empresário pequeno, que comecei pequeno, entende? E que me fortaleci, consegui ficar 44 anos, mas isso também serve de exemplo para todos os outros pequenos que estão por aí, que devem persistir nos seus negócios, entende? Com seriedade, com afinco, que eles também vencerão. Isso para nós é uma honra receber o prêmio, mas serve para todos. A homenagem ao farmacêutico foi proposta pelo vereador Otto Luiz Quintino Júnior, do PRB. Essa moção hoje foi ao colega Miro, Ademir Tomazoni, farmacêutico também da área da saúde. Ele presta um belíssimo trabalho de assistência farmacêutica no município. E por isso, como ele se encaixa também como assistência farmacêutica, assistência à saúde do município, ele tem um reconhecimento pelos cidadãos de Itajaí, né? Eu achei importante essa moção.